Helena Queiroz. E no vídeo de hoje é um vídeo de Natal e eu vou mostrar para vocês os presentes que eu ganhei. Então vamos lá? Eu vou começar com esse kart e o hoverboard que, assim, eu pedi pro Papai Noel, só que eu fui na loja e escolhi, e aí meus pais já compraram, então não foi surpresa. E o kart foi incrível, foi surpresa. E eu achei demais, porque eu brinco muito, gente, com esse kart e o hoverboard. Sempre, desde o começo que lançou o hoverboard, eu tentava convencer a minha mãe de ter um, só que ela não deixava, ela achava muito perigoso. Aí eu descobri que tinha um kart. E aí é um jeito menos perigoso de andar no hoverboard, e aí a minha mãe me deu. E eu achei demais. Tem esse daqui também, que é a LOL Mini. E eu queria muito também, porque só tem o LOL Mini. Aí aqui é mesmo, só tem o LOL Mini, né, nessa coleção nova. Tem esse daqui do macaco, que conforme você vai apertando no rabinho dele, o bumbum dele vai crescendo e aí ele solta um pum. É bem engraçado. Tem esse daqui do banheiro maluco, que você vai apertando aqui na privada e ela solta água na sua cara. Tem esse daqui que eu ganhei da Sunny, que você faz as suas unhas. E assim, eu amo pintar minhas unhas. E é um jeito bem fashion, né, de você sair sempre com as unhas pintadas, decoradas. Tem essa caixa, nada aconteceu, que tem um monte de chocolate. E quem não ama chocolate, gente? É muito raro quem não gosta de chocolate. E assim, foi esses presentes que eu ganhei. Foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o seu like, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. E coloque lá nos comentários do Instagram se vocês querem que eu grave um vídeo com esse jogo, brincando com esse jogo. Ou com esse jogo.